Farra, noitada, é tudo pra essas meninas. Noite, bebida e gandaia, é pouco e ainda por cima. Dançam de um jeito difícil de explicar. Mas eu mesmo tô aqui, sou eu, Davi, que vou te falar. Mas eu mesmo tô aqui, sou eu, Davi, que vou te falar. É uma união de grave com som. O CD mais esperado pelo público fanático da música eletrônica já chegou. Foi longe a caminhada nessa.